Artrose ou artrite? Artrose não é uma doença. Por exemplo, a palavra arte, articulação, ose, desgaste, ou seja, são os desgastes das articulações. Artrite sim é uma doença, é um tipo de artrose. Nesse joelho aqui, que eu queria que me desse o close aqui e mostrasse bem o joelho. Esse joelho, pessoal, ano passado, ele tem uma artrose, ele foi feito umas 4 infiltrações, inclusive, se você for lá no meu feed de notícias, ali do 2017, tem lá uma aplicação que eu filmei dessa paciente. E o problema não resolveu. Pessoal, artrose não tem cura, mas tem tratamento. Artrite tem cura, artrose não. Porém, o tratamento eu vou ensinar para vocês em cima do que está sendo feito no joelho dessa paciente há mais de um mês. Com o que, Josiel? Vocês lembram aquela sugestão de tratamento que eu falei sobre a cúrcuma, né? O açafrão, né? É a mesma coisa, depende de cada estado, a cúrcuma ou açafrão da terra, junto com o mel. Esse tratamento você não deve deixar de fazer. Todo dia de manhã, a cúrcuma com mel, o maior e melhor anti-inflamatório para as articulações que existe. E também, tá aqui o segredo, pessoal, um close aqui. Essa é uma pomada, um creme canela de velho. E esse aqui são cápsulas de canela de velho. Você utiliza umas 3 vezes dessa pomada na articulação, no caso aqui está sendo utilizado no joelho. E você toma cápsula canela de velho também todos os dias. Juntamente, isso aqui é um produto natural, tá, pessoal? Você vai ter que procurar na sua cidade, pela internet, como comprar, onde comprar. Mas resolve, funciona. Um mês de tratamento, a paciente já consegue andar, estava acamada, não andava. Mesmo depois das infiltrações e de outros tratamentos, hoje ela consegue andar, ela consegue se movimentar e o tratamento ele é contínuo. E logo mais ela vai conseguir, inclusive, se movimentar, pessoal. Então, essa é a minha dica, essa é a minha orientação para você sobre artrite e artrose. Repetindo, artrose não tem cura, porém tem tratamento. Em um outro vídeo eu vou ensinar como você se prevenir da artrite e da artrose através das alimentações, através de tratamentos naturais, beleza? Um forte abraço e a gente se vê até mais, tá?